Eu esqueci como é que joga. Ah, é aqui. Mandei zaps. Eu não lembro como é que faz nada. Ah, ok. Já lembrei. Deixa eu ver o que você falou. Tava jogando aquele jogo de puzzle, mas eu cansei porque eu fiquei voltando pra ver Secrets e acabei cansando, porque eu fiquei muito tempo na mesma coisa. Peraí, já vou ver. Ah, eu esqueci do filme. Eu sou burro, né? Você tinha mandado o negócio do Link, eu tinha esquecido. Mas enfim, né? Esquece. Sempre atraso, né? Consegui converter meus mapas do Mindgel. Sério? E aí você pode fazer o quê? Ah, mas e agora? Tipo, você conseguiu converter seus mapas do Mine Java no Mine. Eu posso mostrar depois. Graças ao Leon. Vai ter que ver o vídeo dele pra você entender. Se quiser, pode mostrar hoje. Você pode até mostrar na live. Pode ser, mas eu primeiro vou jogar esse aqui que eu já tô quase terminando mesmo. Esse aqui eu preciso pescar três peixes, se eu não me engano. Cadê? Eu não consigo ver agora que eu quero, né? Não é X o botão? É X, por que não tá indo? Não tá indo agora, por algum motivo. Ah, é. Tá, não é X, é ESC. X é quando eu já tenho o item na mão? Ah, ok. Ó, eu preciso pescar dois peixes. Melhor ainda. Preciso pescar dois peixes. E talvez achar o cara da corrida, mas eu não tenho certeza se ele existe. Aí eu vou fazer a corrida, pescar os peixes e acabou esse jogo. Aí depois eu entro no mine. Tô convertendo ainda. Ah, beleza, beleza. E eu tô bem sim, eu só atrasei, né? Que nem sempre. Leon ensinou como fazer isso. Que bom, que bom. Porque aí você pode fazer o quê? Você pode modificar todo o seu mapa. Tipo assim, o problema é, você jogava o Mine do Bedrock, você tinha feito a mesma coisa que você fez no Windows 10 ou você preferia o do Bedrock? Do que o. Pera, o Bedrock é o do Windows 10, né? Sei lá, o Java pro Bedrock, sei lá. Porque eu sei que você fez muito mais atualização no seu Mine do Windows 10, pelo que eu entendi. Tá, deixa eu ver o que isso aqui significa, porque eu tentei traduzir e não entendi nada. Eles nunca se acalmam e preferem viver. Viver em corredeiras. Corredeiras. Ah, ok. E a outra fica numa ilha. Na ilha, no sul. Na pequena baía, no extremo sul da ilha. Tá. Tá bom. Depois eu vou ver, eu vou pescar esses dois e já era. É, Bedrock é o do Windows 10, né? Eu tava errando já os nomes. Ele mostrou o mapa dele com RTX. Ah, que legal!
E sim, eu prefiro ele. Não, mas assim, eu sei que você prefere o Mine do Windows 10, mas assim, eu falo, o seu mapa do Windows 10 no Mine você prefere também? Tá, eu preciso achar correntezas, né? Eu fiz besteira. Correntezas. Aqui, ó, uma. Não é, não seria aqui um Rushing Raptor, sei lá o nome. Vou pescar. Então, tipo assim, o que eu tava falando era, você já não atualizou o seu mapa do Windows 10 até um certo ponto que não, que o seu do Windows 10 tá mais legal do que o do Windows do que do Java. Nossa, tô bugando para falar. Não entendi a pergunta. Esse joguinho é bem calminho. E a pixel art, né, é bonito, eu gosto. Na verdade, você pode até deixar sem ser pixel art, mas eu acho mais bonito ele em pixel art do que ele normal. Será que ele estaria aqui em cima? Não é possível, né? Ele tá aqui. Ah, eu tô gastando minhas iscas. Então, a pergunta que eu quis fazer, na real, foi exatamente isso. Ai, pesquei. É o peixe que eu não tinha. É, era literalmente aí. Falta só o da outra ilha. E acabou esses peixes. Eu preciso ir no sul do fim da ilha. Na pequena praia no sul. O sul é pra cá. Tecnicamente, certo? Porque se o norte é o vermelhinho, o sul é o branco aqui. Como é que eu chego lá? Aí eu peguei uma correnteza aqui, calma. Será que é nessa pequena praia? Sim, meus mapas do Windows 10 já fiz muito mais coisa do que no Java. É isso que eu tava querendo saber mesmo. Tipo assim, você já fez tanta coisa. Mas tem os mapas do Java que eu parei de jogar porque eles davam muito lag. Ah, ok. Será que não tem como pegar mapa de mod e passar pro Windows 10? Tipo, pegar aqueles mapas do Harry Potter lá, sei lá, que a gente jogava, ficava mexendo pra ver. Olha, o sul é aqui, não tem como negar. Mas não tem como eu ir para lá, então não tem mais praia. A praia deve ser essa aqui, né? A pequena baía. Baía é diferente de praia. Isso aqui é uma baía de do mar. Eu vou testar. É a pequena baía no sul. Aqui tem que ser o sul, não faz sentido, eu acho. Vou converter ele também pra ver. É, porque são mapas que a gente baixava tipo de outros players e que tecnicamente não dá pra jogar no Windows 10, né? Que não dá pra passar o mapa inteiro pra lá, agora dá. Novo recorde, ok. É recorde, não recorde. Só falta um peixe, aí eu vou fazer o quê? Vender todos pro capitão lá. Acho que aqui não é o sul, não. Acho que eu tô num lugar errado. Não é possível que aqui seja o sul. Pra cá é mais norte, ok. Pra cá eu estaria indo pro norte. Não, olha lá, agora o sul ele aponta pra cá. Será que é aqui? Sai daqui. Não, isso aqui não é uma baía nem lascando. Isso aqui é uma ilhazinha perdida, na real.
Entra no Discord pra eu falar com você. Ok. Enquanto eu jogo. Só queria saber onde é o sul desse jogo, porque não é possível. Olha esse cachorro aqui que é o líder da corrida. Ah, não, esse aqui era o sobrinho de não sei quem. Onde é o sul? Não sei ver a bússola desse jogo, porque não é possível. Que é para lá mesmo. Ó, o sul tá aparecendo, mas e aí? Então, na real, eu tô vindo pro norte, não? Porque agora o sul tá lá para cima. Que no caso é para baixo. Aqui seria o norte. Ou quando o sul tá lá em cima, significa que eu tô lá no sul. Aqui deve ser o sul, então. O sul geralmente é pra baixo. Não, não, isso eu sei. Eu tô falando assim, no, na bússola ali, ó. Agora eu tô no sul, será que é isso que significa? Hoje eu cheguei atrasado. Oi, Henri, tudo bom? Nossa, não tinha entrado mais cedo? Não, né? Meu, aquela bússola lá em cima. Ele tá me falando que o sul é lá pra cima? Ou que eu cheguei no sul quando eu cheguei aqui? Eu acho que aqui é o sul. Entrou azul, mas hoje eu atrasei. Acho que aqui é o sul. Eu acho. Não tenho certeza, não. Eu não sei ver bússola mesmo. Deixa eu entrar no Discord, né? Que eu tava. Espero que meu PC não caia, porque ele tem mania de cair. Tava jogando. Ah, viciado, viu? Jogando até as 3, que vergonha, hein? Você tinha que estar descansando para não bugar seu horário. Aquele, só quem fala, né? Nossa, já entrou no Discord. O Discord hoje ele foi rápido. Meu Digimon tá apitando, por quê? Eu dormi a tarde inteira, poxa. Já bugou tudo, né? Diel tá no Discord? Deixa eu entrar. Oi, Diel. Tudo bem com você? Deixa eu dar uma olhada no seu vídeo, porque senão. É, senão Vai ficar ficam até duas estirando aqui. vozes. Tô sentindo. Eu tô muito perdido. Você tá vendo aquela bússola ali em cima? Essa bússola. Pra mim, Então, tipo, eu você tô no tem que ir. sul ou eu tenho. Eu acho que você tá no sul. Porque ela tá apontando agora pra Porque, cima. ó, o norte. Então, mas o norte tá pra baixo, não é? É, Sim. o norte ele tá pra baixo. Então, provavelmente você tá no norte. Se você ir pra cima, provavelmente vai dar no sul. Ah, então eu tô ao contrário do que eu achei. Eu já tava no sul, provavelmente. É que ele falou assim, Eu que tem acho que sim. o último peixe que eu tenho que pegar tá numa baía. Baía, no sul, no fim da ilha. E lá onde eu tava, ele não chegava, o sul não ficava para baixo, por algum motivo. Aí eu segui e achei como subir no sul, mas eu acho que tá errado, eu não sei usar esse negócio, não.
Eu fui jogar à meia-noite. Hoje eu peguei o Suzano Perfeito em um joguinho do Roblox. Que Enquanto joguinho? Isso, eu vou ler nos comentários do povo. Que faz tempo que eu é não do jogo. Henry, né? Que você falou? Uhum, ele é o Henry, aquele é usa o. Ah, eu perdi o peixe. Aquele é usa o fraldinho. Ele falou que ele foi jogar à meia-noite. Que hoje ele pegou o Suzano Perfeito em joguinho no Roblox. Faz tempo que eu não jogo Roblox de Naruto, hein? Eu também. Muito tempo. Não já... de Naruto, mas Roblox, né? Peguei a transformação mais roubada no jogo. É um jogo que mistura animes. Eita, nossa, aí tem 10 mil animes. Vários animes. Com vários poderes diferentes. Eu acho que eu tô no lugar errado, eu vou pro sul. Mas eu gostei muito desse jogo. Pena que eu perdi toda a minha energia agora, calma. Ah, me lasquei. Eu tô convertendo no mesmo mundo aqui do Mine. Ah, ainda tá convertendo. Que demora, né? Sou um apelão. Esquece, não é de Naruto. Não, viu? Agora o último vai ser do Harry Potter. Vamos ver com quanto tempo vai durar. Tá. Legal que o sul ele tá mostrando pra cá. Mas quando eu vou até o sul. Aqui! Aqui! Então se eu tiver aqui. Não. Ele muda a bússola do nada. Ai, que esquisito. Ó, se eu tô aqui, eu tô no meio. Você tá no meio. Você tá no meio do mapa aí. É porque o N fica brincando enquanto você gira, então você tá no meio. Aqui, é. Ué, como é que eu fiz aquilo? Eu tinha conseguido. Tá, vamos subir de novo e descer agora. Quando eu passei, eu dei um negócio de câmera aqui, ele mudou tudo. O sul tá pra cá. Mas quanto mais eu venho pro sul, menos eu venho pro sul. Será que isso aqui é considerado uma baía? Tipo, é uma outra ilha. Isso aqui não é uma baía da ilha. Olha só. Você tá indo, você tá indo pro sul. Isso. Agora você tá indo pro sul. Não, mais pro lado. Isso. Acho que mais pro lado, você tem que... Como é que eu fiz a câmera? Quando ele muda a câmera, que ele mostra? Você tá indo pro sul, ó. Tá. Porque provavelmente você já tá no Rio de Janeiro aí, ó. Nossa, que jogo maravilha. Ah, pode ser aqui. Não. Você tá indo pro norte. Mas é aí? O norte tem que estar em cima. Olha isso, que jogo louco. Olha lá. Ele deu uma volta de 1000 graus ali. Aí aqui ele muda a câmera. Acho que o sul é aqui mesmo. O sul é aqui, tipo. Ó, até a bússola fica louca. O sul é pra cá. É o sul. Sim. Mas a, tecnicamente, será que é aqui? Não, é a câmera que fica louca e aí buga tudo. Mas Bahia da ilha... O Henry perguntou que jogo é esse. Esse é a Short Hike. Eu não deixei o negócio. Você pode dar exclamação jogo. Ah, esse jogo é... Ele é de um pássaro que quer escalar uma montanha. Só que eu já escalei a montanha. Agora eu tô fazendo só concluindo o que eu não fiz. Que eu não pesquei todos os peixes. E não... Fiz a corrida, que tem uma corrida que eles estão falando há 10 anos aqui. Oh meu Deus, eu falei com o menino sem querer. O pássaro. Sai, moço, eu não quero. Nossa, o Harry Potter tá demorando pra... É, eu fiquei apertando de 10. Sou mal viciado, tenho 4 km de forças. Esse jogo tá há 1 ano, eu acho, meu Deus. Já parou pra pensar? Já. Não, na verdade eu nunca parei pra pensar, eu sempre pensei andando mesmo. Não, já parou pra pensar o que o criador desse jogo tinha na cabeça quando fez esse jogo? Ele queria fazer um jogo de plataforma onde você pode voar e escalar montanha. Talvez ele gostasse, ele seja um escalador e goste de escalada, porque... O pássaro tinha que escalar até a montanha. E eu juntei todas essas penas lá embaixo. Eu tive que pegar ao longo do jogo. Eu já tenho todas.
Agora eu tô literalmente jogando só pra terminar. Eu quero pescar, mas não sei onde é que é esse sul. Ó, o peixe ele tá escrito assim. É o último peixe. Eu quase peguei um desses peixes numa pequena baía no Salt End, no fim do sul daí. Sim, que aí você tira o... Mas fica uma telinha um pouquinho maior. É, bem melhor, é bem melhor. Só que aí, tipo, o norte que a gente tava pra cima é tipo aqui na praia, mais ou menos. Eu não faço ideia. Mas ele falou uma pequena baía. É nem melhor, ele falou que não faz sentido. Kenny é quintilhão. Ah, ok, ok. Mas é um pássaro. Mas por que um pássaro? Não faz sentido. Ah, porque ele quis escolher. Tipo, todo mundo aqui é animal. É o pássaro, aí o outro é um sapo. Esse aqui é o Pepo, que é o emote que eu fico mandando. Tá, Twitch. Momento pra eu parar, porque agora eu vou responder aí o Henry. Realmente, o Roblox é legalzinho e ele vicia. Principalmente se você acha um joguinho legal. É, eu lembro que eu jogava muito Naruto no Roblox. Ah, tem até um... Tiranossauro não, calma. Um jacaré, eu esqueci o nome. Tá, mas não tô entendendo onde é o sul desse negócio. Eu vou ter que... Eu ficava viciado no Roblox no... Ah, o dia eu ficava jogando... Não só esconde-esconde, você jogava aquele do peso lá que o carinha ficava malhando pra ficar gigante. Que eu lembro. Também. Eu já enjoei de Roblox faz tempo. É, e o meu também tá bem desatualizado, pra falar a verdade. É, o Diel teria que esperar uma tempo. Apesar que assim, não acho que é tão pesado, mas mesmo assim ia demorar um pouquinho. Se alguém quiser matar vocês, deixa que eu mato. Que isso? Se fosse no jogo de anime, né? Naquele de lutinha. Mas eu realmente já enjoei. Meu Deus. Ai, eu fiz besteira. Agora que eu vi. Deixa eu ver uma coisa, eu vou pesquisar. Nossa, agora que eu vi aqui. Tô convertendo o mapa aqui, só que tipo, eu tenho que entrar no Minecraft do Java primeiro, entrar no mapa, pra ele atualizar pra versão que ele tá. Que é a mesma versão do Bedrock. Porque senão ele dá erro na hora. Ixi, eu tô convertendo aqui pro Harry Potter, mas tipo... Não adianta nada. Eu vou ter que... Nossa. Nossa, eu fiz realmente besteira. Deixa eu ver se eu consigo corrigir isso. Ai, que bobo, os caras... Ai, meu Até Deus. De boa é que os saves, ele sai tudo certinho. Os saves do... Dos mapas aqui. Ele sai tudo com os nomes corretos. Ah. Mais então fica mais fácil pra eu... Achar já... onde é o... Os mapas, né? Os seus. É. É, pelo isso menos é isso. Agora... Não, não muda tudo do nada, né? Tipo... Deixa eu ver se eu consigo cancelar aqui o do Harry Potter. Não, não consigo. Eu só queria saber onde tá esse peixe. Eu vou pesquisar, porque eu não sou obrigado. Onde é? Eu esqueci. Southern Bay of City Beach. Qual que é o nome disso aqui? Deixa eu ver aqui. Ah, demora 10 segundos, só pra falar mesmo. Roblox não demora nada para baixar. Roblox usado tem celular. Eu quis ser verdade. É verdade, é verdade. Não deve demorar, não. Harry Potter, é Harry Potter. Gostaria de jogar Harry Potter no Roblox. Eu jogava Harry Potter no Roblox, mas não tem nenhum. O Roblox, na verdade, é a minha internet, né? Do Roblox. Que... Ele gasta um pouco de internet. E aí, tipo, aí fica meio lerdo. Aí demora pra carregar o mapa, né? Na verdade, o problema dele é mais isso, né? Não é muito assim, tipo, atualização nem nada. É mais a questão do. Da internet que demora muito. É, a internet que demora. Mas acho que daria pra baixar, porque não deve ser tão assim pesado. Talvez. Sim. Né? Talvez, sim. Ou talvez. Mas eu não consigo achar.
Eu não consigo achar o peixe que eu quero. Travou aqui pra mim, peraí. Não, não, é travou. o. É o peixe, é o pássaro que travou mesmo. Eu O esqueci. pássaro gravou. O pássaro trava quando eu dou Alt Tab. Tá, já que ele travou, vamos fazer o seguinte. Agora, o que eu vou fazer? Vou Eu limpar o vou Totô do entrar no Digimon. mapa do Harry Potter. Ele tá com Eu vou fome. salvar ele aqui. Não sei se eu salvo. Eu vou salvar, isso. Eu vou salvar ele. Vou parar um pouco com esse Digimon, que ele tá com fome, ele tá com sono. Vou pausar ele por enquanto. Beleza. Vou clicar um novo aqui e vou fazer o seguinte, eu vou Mais fechar aqui um. o programa. E abrir. Aí eu tô falando aqui e você fazendo a live. Ô caramba, deixa eu calar a boca. Eu vou fazer isso aqui, fazer aquilo lá e tipo, não tá acontecendo nada. Eu tenho mania de falar sozinho, gente. Aí. Eu Você saco. podia fazer live aqui, gente. Sem Não, internet. não é falando sozinho, às vezes, tipo, não é às vezes falando sozinho, porque quando eu não tô conversando, por exemplo, com você, ou com outra pessoa, eu fico quietinho, tá um silêncio aqui. Tá. Aí, tipo, eu tô conversando aqui, eu começo, bom, agora eu vou fazer isso, agora eu vou fazer aquilo, vou aí, ali. É que você tá se explicando, né? Você vai falar o quê? Mas não precisa falar, ninguém tá vendo. É isso que é esquisito que eu faço. Ah, tá, entendi, entendi, entendi. Entendeu? Se alguém tivesse vendo, beleza. Mas enfim. Não tem nem 100 MB. Ah, tá, ok. O Roblox. Eu acho que eu achei. Eu acho que eu achei. É uma frase muito boa. Eu pesquisei no Google, mas eu não sei. É por nada, não. Mas eu acho que o Henrique tá tentando incentivar nós a jogar Roblox. Só um pouquinho, né? Eu acho também. É. Podia, né? Podia o quê? Como assim? Lá, podia, né? Podia jogar o Roblox, né? Tô perdido. Onde é que é essa ilha? Eu acho. Ah, e tenho certeza, olha lá. Ele tem certeza que ele tá ludibriando a gente pra jogar Roblox. Ludibriando. Oi, Nets, tudo bom? Esses três. Bom madrugada, eu ia falar bom dia, tô louco. É, também. Então vou deletar esses daqui. Que falar o Diel explicando as coisas que ninguém tá vendo. Que saco. Ah, acho que é aqui. Eu sei o que eu vou fazer. É tive aqui, uma ideia. Não é aqui. Eu tive uma ideia do que eu vou fazer. Pra vocês não me escutarem. Olha o Toby. Eu vou botar aqui na apertar pra... Ah, apertar para falar aqui. Que Toby, gente? O que vocês estão falando de Toby que eu não entendi? O que tem o Toby? Vocês ficavam se chamando de Toby? Eu não lembro disso. Eu sou o Toby. O Toby. Toby. Da onde? Do jogo? Meu nick era Toby. Ah, é verdade. Era no jogo, era no jogo. Eu não lembro de nada, eu sou um velho de 50 anos, aposentado. Isso é verdade, gente. Ele é um velho de 50. 50 não. De 80 anos. Sabe por quê? Isso. Porque. Não. Porque eu fui preso pelo fala, Deus da morte. E meu tempo ficou preso. Parado. Não, não foi nada ali. É que na verdade, ó, referências. Você, quando a gente fala com você, tipo, um dia antes, fala, ó, vou recusar. Você vai fazer isso, no outro dia ele esqueceu totalmente e já nem sabe o que aconteceu. Pior, né? Ai, peguei o peixe. Não peguei, não. Esse peixe eu já tinha, saco. Eu acho que eu fui ludibriado, essa aqui não é a ilha certa, mas enfim. Exato, o Diel falou, vamos assistir um filme. Oi, chat, vocês vêm sempre aqui? Não, ele é um bot. Eu mesmo. Ele é o meu bot. Ele fala automático. Quer dizer, não, ele é uma pessoa de carne e osso, na real. Ele não é um robô programado pra falar com o chat enquanto eu não tô falando, né? Vai, se entrega. Streamlabs se entregou agora que ele mandou mensagem automaticamente junto com a outra. Eu sempre esqueço. Tanto é que o Diel ele falou, ah, vamos assistir um filme e quando você for jantar, eu fui jantar e tava assistindo live, nem lembrava do filme mais. Aí eu só vim lembrar agora que eu entrei no Discord e vi o link lá. Nem deu pra mim direito entrar também. Ah, tive que fazer alguma coisa porque meu computador deu pit aqui.
com a Vast. Ah, tá. Não, gente, sério, eu cansei do Avast. Eu excluí ele da face da Terra do meu computador. Cansei. Ah, ele bugou porque você foi fazer o negócio dos mapas lá do Leon, foi isso? Não, ele travou aqui, desligou minha internet, fez um... Cansei do Avast. Não, e outra, ele toda vez, ele tava deixando também o computador meio lento, porque tipo... O Avast, toda vez que você inicia o computador, ele sempre abre, né? Uhum. Só que, tipo, eu vi que, tipo, o próprio Windows, né, o Windows 10, ele tem o programa de segurança dele. E aí eu fui, eu ativei ele novamente, o programa de... É, porque até porque você não vai ficar baixando, não vai ficar fazendo nada, então... Não baixa coisa, tipo assim, que exige a internet, né? Que exija, tipo, que tenha vírus, alguma coisa assim. Fora que aqueles... sabe aquele programa, aquela extensão do Google? O programa que é o Adblock, né? Sei. Que inclusive eu não recomendo ninguém usar pra eu poder ganhar dinheiro com meus anúncios. Exatamente. Eu recomendo todo mundo a deletar esse programa, é muito perigosíssimo. Gente. Tanto que eu desativei aqui, ó. Eu desativei aqui na Twitch pra não ter problema. Exatamente. Faça assim. Apesar que você pode desativar, né? Em alguns lugares. Mas então, continuando aqui no contato. Então, eu reativei o do Windows 10 e ele já encontrou dois vírus ainda perigosos. Coisa que o Avast não tava fazendo porcaria nenhuma. Nossa, desbancou o Avast ao vivo. Ah, desbanquei, mano. Não tô nem aí. Vou falar mesmo do Avast, o Avast é um saco. Que eu nunca mais pesquisei vírus. Ah, e apesar... Que assim. Tem esse problema, né? Também. É, nunca mais. Pesquisei, né? Vou pesquisar aqui uns vírus, vou enviar pra todo mundo. Não, e outra, ele ficava o tempo todo, às vezes, tipo, às vezes, não era sempre, mas assim, tinha mês que ele me enchia o saco porque ele ficava. Muito tipo, lag, Suzano, me mandaram. Mensagem pra nova versão. O problema do Suzano Perfeito hoje em dia é que eu jogo lag demais. Pra você pagar. Diminuir os gráficos, sei lá. Pra não sei o que, não sei o que lá. Eu não vou fazer isso. Quero ficar com a versão sempre pra você. Ele ficava sempre falando, você tá com problema de vírus, atualize para o prêmio para ver. Ele ficava assim, você tá com um monte de erros no computador, atualize já, arrume já, né? Eu ficava, nossa, vou arrumar, beleza. Quando eu via, tinha que comprar. É. Tá, eu realmente não sei, a praia é aqui... Será que é aqui que eu tenho que pescar? O que tá acontecendo? Ah, eu tô... Eu não tava com a vara de pesca, eu tava com uma vareta. Tentando pescar. Eu só tenho mais 7 coisas. Ele falou que é na praia. Será que aqui é a praia? Ah, peguei, pesquei. Era aqui. Pesquei todos os peixes, eu vou vender. De praia. Mar, onda, areia, guarda-chuva. É. Né? Não é que eu queria. Guarda-sol, na verdade. Não é que tem tudo isso aqui em todos os lugares. Ó. Eu fiquei tipo na dúvida. Olha só o que eu não tinha visto. Será que tem ativamente eu ficar regando todas as plantas? Mas aí é muito trabalho. Ó, eu não reguei essa aqui. Ó. Nossa, agora. Não, mas é só as plantas que dão velocidade não, pulo, né? Ah tá, já achei que você ia pegar todas as ervas que vem na frente e não pegando. É uns que é um brotinho, aí quando você rega ele vira essa planta que te dá um pulo. Ah, mas eu esqueci, eu tô jogando na Epic, né? A Epic nem tem achievement ainda. Pelo que eu vi, eles estavam planejando ter achievement igual a Steam. Mas não tem ainda. Então não precisa me preocupar ainda. Não sou fã desse peixe, ele me mordeu uma vez, mas eu ainda vou comprá-lo, eu vou te dar 15 moedas. Obrigado, moço. Não entendi o que ele disse, esse é popular aqui no Pico da Águia, eu vou te dar 14 reais. É que eu não diferenço. Tipo, outros aplicativos como Epic, Origin, não sei das quantas lá, apesar que a Origin não presta, mas...
Verdades sejam ditas, né? Mas assim, eu acho que todo mundo deveria se juntar essas empresas e botar tipo tudo num aplicativo só, gente. De preferência, já gente. Tem. Não, pior que já tem tipo assim, não tem uma empresa, mas tem um aplicativo que junta todos os seus outros aplicativos em um só. Mas no fim você vai ter que abrir 200, eu acho, do mesmo jeito. É, não. Eu acho. Não, tipo o aplicativo, por exemplo. Peraí de novo, ok. De realmente jogar, tipo, por exemplo, vamos supor, jogar tudo, vamos supor que ele jogue tudo, os jogos tudo pra Steam, por exemplo, né? Que não precise, por exemplo, igual na Epic, o GTA, aí você tem que abrir a Rockstar pra você jogar o GTA. Tá certo que dá pra jogar, se você clicar pela Epic pra jogar logo automático, ele vai abrir só a Rockstar e já vai abrir o GTA normal. Uhum. Mas, tipo, tem que abrir, Tem que abrir. E é isso que eu acho ruim. Mas aí acho que é culpa das empresas. Tipo, não é coisa assim, que nem a Epic. A Epic, ela tem o GTA. Mas aí a Rockstar tem o servidor do GTA. Então a Epic, ela só vende com, vai, vamos dizer, com outro preço, outro desconto. E no fim, você ainda precisa da Rockstar. No caso, era mais fácil você comprar direto na Rockstar. Não, mas eu entendo isso, mas eu falo assim, por exemplo. Tipo o Tower Knight lá que a gente joga. Os servidores dele, entendeu? Uhum. E tipo, é deles, entendeu? Do site deles, das coisas deles, entendeu? Da empresa deles. Então, Rockstar também deveria fazer a mesma coisa. Tipo, Na real é verdade. Origin, Electronic Arts, entendeu? E eu acho que deveriam realmente conseguir se juntar e fazer uma coisa meio que só. Ah, meu nome é Diel. Prazer, gente. Oi. Os caras detêm o jogo antes de dormir. Não, pera, o quê? O jogo antes de dormir, eu tô com dormir na cabeça. Só começa lag quando sucessando numa da área. Eu tô bugado. Pera aí de novo, já li. Agora eu sei. Agora eu sei. Tá, deixa eu terminar, ó. Se eu não tiver enganado, parece que você pegou todos os peixes pro meu jornal. Claire, você realmente tem os truques pra isso. Obrigado. Eu penso... Não, pera. Eu penso que você pegou algo que eu acho que deve ser... Não, pera aqui. Eu acho que eu posso te confiar com isso. Tá, ele só me deu... Ele me deu uma vara de pescar dourada. Uau, é muito bonita. Um peixe raro é atraído para ela. Você pode achar alguns peixes interessantes com ela, mas não perca. É muito preciosa para mim. Passou de geração em geração. E também é feita de ouro. Então sim, não perca. Eu não vou perder. Vou jogar na água. Tá, deixa eu ver. A vara de pesca dourada. Para um verdadeiro pescador. Não é dourada. Ah, é dourada sim. Que peixe raro vai vir? Novo recorde. Acho que só vem peixe douradão. Meu sonho é que o Shiro jogue Valorant. Não vai realizar. Aqueles. Eu não gosto de Valorant. Eu fujo de jogos de tiro. Tá, agora eu pesco qualquer peixe que eu quiser. Ah, mas eu não quero, tipo, pra que eu vou querer jogar peixe? Eu tô vendo aqui e tipo Minecraft, né? Por exemplo, o Minecraft Bedrock, pra você adquirir ele, tem que ser pela loja, né, do Windows Store, né? E tipo, ele tá instalado tipo como se fosse do Windows Store, né? Ele atualiza no Windows Store, não sei o que. Mas você não precisa, entendeu? Abrir a loja do Windows, entendi. Store. E também abrir uma... Deveria ser já de uma coisa de uma vez só, entendeu? Ah, é isso, entendi. Que deveria, tipo, ter. Ou, por exemplo, abrir Xbox, Game, Ubi, aí não sei das quantas, né? Que também tem Ubi do Xbox, né? Pra poder jogar online. Agora, por exemplo, o Minecraft do Java tem esse problema. Porque ele abre o launch do Minecraft Java pra depois abrir o jogo. Não, é verdade, é verdade. Ele abre o launch, ele depois abre o negócio.
Não, mas assim, nunca vai ter isso de unificar os negócios, porque cada empresa vai querer, tipo, ah, esse aqui é único pro meu negócio. Então, se você quiser, você pode revender? Pode, mas você vai revender, mas a pessoa vai ter que entrar do mesmo jeito. Que nem a da os jogos do The Sims lá, que tem na Steam agora a maioria. Que eu saiba, você é obrigado a entrar na origem para você poder jogar do mesmo jeito. Tá na Steam, mas você vai e joga. Verdade. O pior que é mesmo. É Você tem meio que que a ser obrigado empresa que faz isso, não é? Não é só o servidor. a. Não, então, tipo, Que nem esse é por isso joguinho que eu acho aqui. que Apesar que esse jogo é offline, é a né? empresa. Esquece. Eu acho que deveria acertar direito, né? Eu ia dar exemplo desse Tipo, jogo, mas ele é offline. normal. E mesmo que tenha na Steam, e eu tô jogando na Epic, né? Mesmo que tenha na Steam, é offline. Então não ia dar muito certo. Mas aí eles vendem e tal. Tu gosta de Jojo? Eu nunca assisti, mas o. É, eu nunca assisti. Tem preguiça. Então, né? Cadê a corrida que eu preciso achar o cara da corrida? Eu nunca mais achei ele. Ele falou assim: você é o segundo a me pedir para correr e não quis deixar eu correr. E aí eu nunca mais achei ele. E a corrida não aconteceu. Como é possível? Ele ficava aqui normalmente, não? Faço ideia, na real. Tá, o moço aqui, eu ajudei ele. Ele já pegou todo o dinheiro que eu tinha. Tá certo, é assim mesmo. Tá certíssimo. Então, eu tô perdido, eu não lembro mesmo. Acho que eu vou deixar a corrida pra lá e terminar o jogo. Não tem achievement mesmo? Então eu não sei o que eu perdi ou deixei de perder. Mas eu sei que na história do jogo ia acontecer uma corrida épica e não aconteceu porque não aconteceu, né? Porque eu não achei o cara que faz a corrida nunca mais. Ó, essa menina aqui, ó, se eu falar com ela, ela vai falar que não pode conversar. Ó. Não posso conversar. Tem que me preparar pra corrida. E obviamente eu peguei o negócio que corre, eu peguei um monte de item pra me ajudar na corrida também. Mas aonde eu vou começar essa corrida? Não faço ideia. Peraí, onde é que é aquele negócio? Eu acho que eu vi ele lá perto daquela pedra, pra falar a verdade. Tem uma ponte no lago do lado do velho. Eu vou lá na ponte do lago. Assim, é assim. Escreve de. Mas que susto, Diel, do Tá nada. certinho. Do nada, Diel brota e aparece pra dar susto em todo mundo. Valeu. Pior que eu tô tampando, né, a música do jogo. Mas vocês podem ficar decepcionados, porque eu não faço live na Twitch. Ele tem vários vídeos no YouTube super antigos para todo mundo ver ele falando e construindo Não, casas. sei não. Diel Gamer, o construtor. Nossa, por que eu deixei as músicas da live e não deixei a do jogo? A do jogo é tão bonita. Construir. Exatamente, Diel, o construtor, porque ele adora construir casas, cidades. Em todo jogo de construção. Eu não tenho paciência alguma, eu compraria tipo esse trailer aqui, viveria nele para não ter que construir uma casa. Seria até prático na real, porque eu poderia dirigir. Eu não, porque eu tive que fazer a tua casa no Minecraft, porque você não quis. É, eu não quis. Quer dizer, eu não tenho nem a capacidade de pensar numa casa boa, né? A minha, tudo quando eu faço é aqueles quadradão. Mesmo quando eu quero fazer um negócio bonitinho. Não, mentira, porque eu nunca tento, né? Porque se eu tentar, pode ser que eu faça uma coisa boa, mas aí eu fico com preguiça. Aí eu não construo.
Gel o construtor. Errei. Não, tá certo. Gel o construtor. Voltei. Oi, né? Você ia falar Ah, Henry. Nossa, eu agora tô tá louco. certo. Tô misturando os nomes. Oi, Nets. Eu tenho que jogar Naruto, né? Eu ia jogar Naruto, talvez, mas eu não sei se eu vou jogar hoje, não. Amanhã eu jogo. Algum dia eu jogo. Um dia eu jogo. Aqui, você não era o cara da corrida? Não era você o cara da corrida? Não, esse aqui é o do exercício. Ai, quem é o cara da corrida? Eu preciso saber. O cara não, né? O animal da corrida, porque aqui só tem animais. Só pessoas animais. Pessoas animais. Obrigado por seguir a live, Nanner. Nener, Nanner, Nanner. Seja bem-vindo a. Tudo bom? Tudo bom? Naruto teve atualização. Teve do Kakashi de longa distância, super apelão. Neto estava falando que ele é quebrado e que ele não devia estar no jogo. Mentira, não falou isso. Mas é quebrado, do mesmo jeito. Estou aqui jogando um joguinho de exploração apenas. Se você olhar bem esse joguinho, ele parece um pouquinho Minecraft. Ó, temos árvores, montanhas, texturas. Só que um pouquinho mais 3D. Não, aliás, o Minecraft também é 3D. Não, pera aí. Um pouquinho É mais. verdade, verdade. Eu ia falar, Um pouco menos quadrado. é. É, não, É isso isso que eu é, ó. queria dizer. É bem redondo. Não, não é tão redondo assim, mas tudo bem. É que dá pra diminuir o pixel. Se eu quiser, eu posso deixar ele quase limpo. Como se fosse um jogo só 3Dzão. Só que eu achei o pixel mais bonito do que sem ele. Tipo, se eu tirar o pixel, olha como fica. Ele vai ficar assim. Cadê? Pixel. Mínimo. Mínimo de pixel. Ele fica meio Nossa, borracha. Ele é bonito. Deus comentário aí pra você ver. Não, mas olha que engraçado. As coisas continuam em pixel. Kakashi, como assim? O ataque Kamui. Kamui é o Kakashi do Kamui. Kakashi do Sharingan. Exato. Cara, se você falar meu nome de trás para frente, vai acontecer uma coisa boa. Mil Renan? Nossa, mas tem mil Renan no seu nome? Idiota. Oh, meu Deus do céu. Não, eu entendi, entendi. Renan, ok. É, o cara é Nanner. criativo. Mas foi Ele bem foi criativo. criativo, foi criativo. Curti, Não, curti. apesar que criativo assim, eu vou falar de um amigo meu que a gente jogava um joguinho online também. E aí, ele tinha um personagem chamado Berlin. E aí depois eu joguei com outro jogo dele, aí ele tinha um personagem chamado Milreb. Eu fiquei, por que Milreb? Esse nome é meio estranho. Aí ele falou, lê de trás pra frente. Aí eu fiquei, ai meu Deus. Aí depois eu fui ver, a águia dele chamava outro nome. Chamava outro nome. 2.33333. Obrigado pelo sub com Prime Nets. Muito obrigado. Dui pronto, tre. Agora eu entendi. Eu tinha mudado o negócio de sub. Quando a pessoa dá sub aqui no canal, sub pago. A voz fala é italiana. Quando a pessoa dá bits, a voz que fala é japonesa. Então fica engraçado. Ele falou du tre. Tá, agora deixa eu Como é que eu voltar. saio da câmera secreta, gente? A câmara secreta, você tem que normalmente subir todo o esgoto que você passou, mas aí o Harry ele tinha ajuda da Fênix. Acho que você ficou preso e você nunca mais vai ser visto e toda a escola vai continuar sem você. É uma Cadê a história Fênix? triste. É uma história triste de G.L. Potter. Ele ficou preso na câmara secreta por não ter a Fênix do Dumbledore. Uma pena. Acabou. Muito obrigado, Nets. A ult. Acho que eu Vou entrar amanhã. Eu entendi. vou entrar amanhã também. Se vocês quiserem jogar, amanhã eu entro no Naruto. Hoje eu não vou entrar, não. Mas amanhã, o meu horário vocês sabem, né? Então, assim, o meu amanhã pode ser amanhã depois de amanhã, no caso. Quer dizer, não, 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 é amanhã mesmo. Gente, é um labirinto Coisa esse boa aconteceu. Coisa boa aconteceu, entendi. Obrigado, obrigado. Agora eu entendi. Clap para o Toby. Coisa boa aconteceu. Não, pera aí. Falei que ia acontecer?
Como assim? Foi planejado isso? Cadê o Akira? O Akira acho que foi a Mimir, foi dormir. Então, né? Vocês viram como o jogo fica? Feio, sem ser pixel. Tipo assim, ele fica bonito. Mas olha esse pixel, ele é feito para ser pixelizado. Eu deixo no médium, né? É, eu deixo no médium. Olha que lindeza ele assim. E eu posso deixar ele pior ainda. Pior não, com mais pixels. Mas eu não gosto tanto pixelizado assim, porque aí o personagem some, né? Mas dá pra deixar pior. Pior não. Aí se eu quisesse, eu podia deixar um pouquinho menos. Mas eu gosto do jeito que tava, tipo, médio. E gostei desse jogo por causa disso também. Tipo, ele tem esses chan. Tá. Feio, foi para isso que tu saiu, Nets. Planejado. Foi por isso que tu Pois é, foi saiu, isso Nets. tudo mesmo, né? Secreto. Peguei o Prime da minha mãe e vinculei nessa conta. Stonks. Stonks, é verdade. Aí você não precisa deixar o Prime no seu negócio. Você tá na câmara secreta? Tô preso nela. Mas você não pode voar? Você não tem o chefe, o comando chefe? Muito obrigado, Nets. Pois é, eu acho que vou quebrar o bloco. Graças. Eu tava pensando assim. Será que eu poderia colocar todo sub? Quando eu ganho um sub, a pessoa tem direito a escolher um negócio dos meus pontos. Eu sei totalmente o que todo mundo escolheria, mas enfim. Dos pontos do canal. Gente do céu, eu Toda vez que eu ganho descobri que a sub. câmera secreta De graça. fica embaixo daquela ponte torta do Harry Potter. Não, mas assim, esse mapa pode não estar tão certinho, mas. Ah, sim, é óbvio, mas. É, não, não, não é. Ah, não, ela fica embaixo Eu não ia literalmente da falar o ponte, que não tem nada a ver, né? É, fica literalmente embaixo da ponte. Oh, mas esse mapa tá bonito, viu? Dei sub aqui porque eu gosto das suas lives. Muito obrigado, Nets. E eu sou aquele lá, né? Tipo, assiste a sua live e fica quietinho, porque eu sou tímido. Tipo, amigo, já conheço o cara e não falo nada na live, que eu sou desse. Só dei sub duas vezes na minha vida e não foi em mim. Né, Henry? Vou tirar seu VIP. Você não merece. Aqueles. Ganancioso. O homem que só Tadinho, pensa né, no menino? dinheiro. Não, eu tô Nem brincando, tô brincando. começou ainda, nem terminou de assistir, já tá Não. desprezando Isso ele. porque é mó raro ele ficar até esse horário. Normalmente ele dorme cedo. Ele não é que nem eu e você, né, Joel? Totalmente errados. Não, vem com botar a culpa em mim. Achei o cara da Você que me corrida! leva. Não, não achei o cara da corrida. Esse cara aqui tá bugado. De verdade. Esse cara tá bugado. Deixa eu ajudar ele. Sai, sai, sai. Ih, eu não consigo ajudar ele não. Uma pena. O número ali em cima não subiu pra 3? Não, porque é manual esse número. E esse número foi esquecido. Eu esqueci desse detalhe. Obrigado por lembrar, inclusive, que subiu pra 3, sim. O negócio desses emotes e tals é que precisam ter 3 inscritos sequenciais, né? Então não adianta eu ter, que nem o Akira já me deu sub vai mês passado e me deu agora, mas ele só conta como um. E se o sub dele expirar, some o negócio. Eu achava que esse negócio de pontos de sub não expirava, mas aí eu descobri que expira e a pessoa tem que manter o sub. Aí é difícil, né? É meio complicado. Aí eu esqueço e mantenho o manual. Eu tô tentando ajudar esse moço aqui. Sai da árvore. Sai! Não posso bater nele. Peraí, deixa eu ver o que o Henry falou. Não mesmo, olha o Shiro aqui, só pensa em Prime. Em sub, né? Não precisa ser Prime. Verdade. Então, eu perdi o moço que era o dono da corrida aqui e já era. Faz tempo que eu não vejo ele. É muito difícil liberar novos emotes, precisa de 15 subs, tipo, direto. E a pessoa tem que ser sub. Tem que continuar o sub. Então, se a pessoa te der um sub pra te ajudar agora. E depois não puder mais, aí você não consegue, tem que manter.
Mas assim, não sei se depois que você atingir a meta, você precisa manter. Eu acho que aí já libera para sempre e já era. Porque não faria sentido, tipo. Quer dizer, até Legal, faria, agora eu não tô mas. conseguindo entrar no aplicativo para poder fazer a conversão. Eita, já Ele não bugou, abre, né? simplesmente não abre. Nossa, tá com 5 mil. Só que, Peraí, calma tipo, aqui. é estranho Nossa, tá com isso, 5 porque, na minha tipo, live. Um dia chegamos lá. Um ele dia, não entra. Edson, um dia. São da E AME. não aparece mensagem Não de acho. jogo Acho os meus randômica. muito mais bonitos. A AME, ela usa um personagem de LOL, não é original. Desculpa, AME. AME, se você quiser me dar um gank, eu sei que você é mó famosa. Muito obrigado. Eu sei porque eu descobri que ela é do Streamholics também, eu acho. É sim. É sim. Eu descobri que ela também é do Streamholics. Eu descobri. Porque eu comecei a fazer parte do Streamholics pra, né? De repente, vai que me ajuda um pouco a mais. Porque tem um monte de gente que faz de madrugada e pode dar um gank. Fazer uma invasão de lives. Aí quando eu fui ver, ela tava lá nas primeiras lá. Eu falei, olha só a Ami aqui. Será que é a Ami que o Henry fala? Eu fui ver e era. Eu falei, olha só, ela é famosa. Eu falei, nossa, que famosa ela, que pena seria se ela não me desse um gank e eu ficasse famoso. Mentira. Não é M, é AMI. Não é AMI, é M, calma. Ela é da Red Dragon. Eu vi alguém da Red Dragon também, não sei, na real. O Henry é mó gadinho dela, concordo, Nets. O Henry é. Ah, eu não corri, o negócio não quer entrar. Gado é teu, menina brava. Tá, e aí? Eu não achei o cara da corrida. Será que é a meia deixa pra eu desistir e nunca mais fazer a corrida? Porque só precisa disso pro jogo acabar. Porque eu já fiz tudo que tinha pra fazer no jogo. Aí eu tinha achado o cara da corrida. Ele falou: ah, você é o segundo que me pede negócio de corrida. E me expulsou. Só que agora eu tinha feito toda a corrida, eu subi até o pico da montanha. E não acho mais o cara, eu acho que é hora de ir a mimir, eu vou mimir lá, dane-se. Vamos finalizar o jogo, que eu não quero ficar aqui. Não quero ficar procurando um cara que eu não sei. A não ser que assim, a minha mão escorregue e eu acho assim. De repente eu escrevo assim: homem, corrida. É, joguinho a short hike Google pesquisar, sem querer. Escorregou. Deixa eu escorregar aqui. Race Guy, eu não sei se é assim. Não é assim que eu vou achar ele, né? Mas tudo bem. A corrida, eu quero a corrida. Tem um cara da corrida dos parkours. É, não, acho que não vai ter a corrida de verdade. Acho que só tem a do parkour. Eu achei que existia, mas não tem. Ele me expulsou porque pra falar a verdade, a inscrição da corrida. Calma, eu buguei. Soluço. A inscrição da corrida foi mês passado. E aí eu tava pedindo, ah, posso correr? Ele falou, não, né? Você não se inscreveu, trouxa. Então acho que não tem corrida, então eu vou só finalizar mesmo. Por que o Nets é um boi? Tá chovendo, gente. Não tem guarda-chuva, né, nesse jogo, mas eu tenho meu chapéu, que eu nunca mais usei. Pronto. Bem, eu vou terminar o jogo então, porque agora se eu ir pra casa lá, ele vai descansar.
Será que ele descansando eu consigo acordar em outro dia e ver a corrida? Não, né? Porque a corrida é praticamente hoje, eu acho. Ou não? Porque descansar também foi a única coisa que eu não fiz. Então eu não sei o que que acontece. Ai, que música bonita, né? Não é boi, é corno. Entendi. Joga LOL, mano. Joga Monster Hunter aí. Só jogo que eu não tenho. Eu não tenho como ter LOL, sabia? Porque LOL é pago, eu não consigo jogar aquele jogo, entendeu? Calma, meu bicho tava recuperando as penas. Gosta de LOL? Sim, tô jogando agora. Olha só os golzeiros na minha live. Só que eu tenho um monte de amigo que gosta de LOL. E aí eu falo, não, não vou jogar. Chuva de Jinx pra você. A Jinx é tipo a Alerquina. Arlerquina. Calma, Arlequina? Arlequina, ok. Meu pássaro é pra frente, é pra lá, ó. Arlequina, esse é o nome. Ela me lembra muito a Arlequina. São duas doidinhas. Que parece que tem tipo aquela risadona do mal. Entendeu? E as duas gostam de explodir as coisas, olha só. Deve ser inspiração total. Bem, hora de mimir nesse jogo. Eu acho que seria bom fazer uma pausa. Dormir. Certo. É hora de dormir. Fim. Ah, acabou. Olha só que jogo lindo. Acabou. Na minha cara, sim, o fim. Ah, mas tem musiquinha, beleza. E esse foi o jogo. Acabei com o jogo, acabei. Eu só quis ir dormir logo. Não achei o cara da corrida. Criado por. Fui dormir. Bota aquela musiquinha, como é o nome? Tem aquela musiquinha, né, que geralmente os YouTubers colocam, tipo, quando acaba alguma coisa. Na verdade, zoando, né? Agora não lembro qual. Ah, eu também não lembro, mas é um meme muito antigo, Diel. Você é muito velho, você acabou de entregar a sua idade. Mentira. Não, mas. Ah, acabou. O crédito também nem foi rápido. Qual é o sentido? Se eu quisesse, eu posso continuar, é isso? Se eu quiser, eu posso continuar. Legal. Porque aí, se um dia eu achar o cara da corrida, eu continuo, mas não hoje. Não hoje.